que eu tinha fazer imitando o vídeo da Lelé. Que elas estão fazer a sorteadinha, eu vou fazer igual elas. Tipo Flávia Slime. E daí a gente vai fazer. Eu vou inventar. Gente, agora deixa eu ver que horas são. São 5h30 da manhã, por isso que eu vou falar lá abaixo. Agora vamos ver. Vamos ver primeiro o primeiro slime, como vai ser primeiro toda da abertura, né? Tomara que seja bem legal. Então, pessoal, vamos começar. E a gente vai sortear qual tipo de slime que a gente vai fazer primeiro. E como é que vai ser esse sorteio? Que tal se a gente fizesse Unidunité? Tá. Unidunité, salame lingue, o sorvete colorê, o escolhido foi você. Azul! Combina com a minha camiseta. É verdade, eu acho que vai ser muito Gente, lindo. vamos ver qual vai escolher o azul. Mas qual é o tipo de slime que a gente vai fazer? Qual vai 3, ser? 2, 1 e... Descobrir! Parece um segredo, olha só. É o lado assim, ó. Fluffy Slime! Fluffy E o que vai ter escrito aí, Lelê? Ah, tá escrito Fluffy Slime e os ingredientes que a gente pode usar pra fazer. Que legal, e o que Vamos ver o que elas podem Cola usar. branca, creme de maquiar, loção hidratante, bicarbonato, tinta, água quente e ativador. Que legal, bastante Eu lembro coisa da aí. minha papas, mas ela vai me dar bem. Eu pensava usar aqui. Não pode, só pode usar o que tem aqui. Tá, agora vamos lá fazer. Então a regra é experimentar na receita Fluffy Slime usando esses ingredientes, tá certo? Sim. Vamos Fica aí começar? que eu vou pegar Mas um primeiro... recipiente. Fica aí, tá? É, pode ser. Gente, apesar vai ser bem diferente. Agora tá no intervalo. Gente, aqui tem meu recipiente, minha colherzinha. Gente, a minha vai ser... Eu só tenho cola branca que elas têm igual eu, mas eu não tenho mais nada. Nada. Eu vou inventar minhas próprias, sabe? Também tem colher. Ó, vamos ver o que elas vão usar primeiro. Eu tô gostando. Vou colocar... Espuma de barbear. Vou colocar... Espuma de barbear. Vou pegar a cola já, tá bem. Já volto. Acho que eu vou usar uma dela. Não, mãe, eu tô usando. Peguei a cola, agora eu vou colocar uma colherzinha de cola. Uma colherzinha de sopa aqui, ó, bem pequenininha. Não pode ligar, porque senão você perde. Você vai ficar desclassificado. Desclassificada é pior que perder. Tá tudo, né? Então eu vou escolher minha própria coisa, vai ser? Sei, então eu vou fazer. Isso que eu vou fazer. Vai misturar as cores? Sim. Vou fazer um verde limão. Olha, pessoal! Agora, gente, eu vou usar. Eu tô tão feliz que eu nasci. Já volto pra procurar coisa. Agora eu vou querer com farinha de trigo. Não? Mas eu falei que eu tô slime. Ele vai ser mole. Por isso. Por isso. Esperto. Mas a cor dele é Mãe, eu esperei você colocar água, sabe por quê? Pra ver se como molho. Mas, vou falar uma coisa. Eu ainda não coloquei bicarbonato pra você. Eu vou pôr. Eu vou começar a colocar não. Tem algo acontecendo aqui. Uau. Tá começando a descolar. O que o pessoal vai ter que avaliar pra decidir se o slime é melhor ou pior? A cor A cor, é... porque ele tá esticando tá bastante. ficando, se ele tá fazendo bolha. Olha, Clique quando você faz aquele negocinho. quando ele faz barulhinho assim, ó. Clic, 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 clic.
próximo vídeo, parte 2.